Será trabalho do turno administrativo. Obrigado, Hélio. Um grande boa tarde a todos os trabalhadores e trabalhadoras, mentalistas, mas reportando que amanhã, como o Hélio disse, não é para vir para a fábrica. Não queremos ter problema, porque amanhã vamos estar fazendo arrastão. E a gente não quer receber aqui companheiros furando movimento. Vai ter ovo, vai ter Tereza, a Tereza suja de graça, depois não vem reclamar que a roupa sujou e que o cabelo também está sujo e pedir. Amanhã vai ter Tereza, vai ter ovo, porque... Aí, pessoal, caminhão do sindicato passando aqui no pátio do ônibus avisando para não vir amanhã, porque vai ter Tereza, vai ter ovo e o barato vai ficar louco. E as catracas estarão bloqueadas todas.